Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para os meus fofos, minhas fofas. Gente, isso aí foi um final de semana, balneário de Atafona, lugar lindíssimo, belíssimo, estrutura maravilhosa. Eu estou simplesmente encantada, só eu fazendo graça lá. Nós fomos para o Motofest de Atafona. O 13º, né? Muito bom, a estrutura é muito boa. Fiquei apavorado em saber que isso tudo aí, tá vendo? Cada quiosque desse, a mesa com a churrasqueira, tem umas que tem fogão a lenha, outras não. O lago maravilhoso, isso aí é enorme. Lá do outro lado, tudo pertence ao balneário. Muito grande, muito bem cuidado. Eu tô assim, encantada. Eu não sei se é a prefeitura, mas eu acho que sim. Diz que não cobra nada, nem no verão tem lugar para acampar, tem tudo. Que sirva de exemplo, nem para a prefeitura aqui de São Francisco, que nós aqui não temos nem estacionamento para ônibus, né, gente? Nem lugar para parar na beira da praia, nem carro, né? Porque as ruas são bem estreitas na beira das praias, fizeram calçadão, podia ter feito um pouco mais para dentro do mar, não sei porque em Santa Clara mesmo afastou bastante. E não fizeram um lugar para os ônibus pararem, né? Mas tá bom. Mas isso daí é coisa de louco, de tão linda, com tanta infraestrutura, com banheiros, com brinquedos para criança, com tudo, tudo. Dá para acampar, motorhome grande, pequeno. Ó, coisa de louco mesmo. Lago, tudo, tudo que você imagina. Aí tem a beira da praia, tem estacionamento. Olha bem como é que lá em, não tá tão alto o drone, mas os carros como é que tão pequeno lá embaixo, ó. Gente, foi linda a festa, adorei. É muitos anos mesmo que eu não pisava em São João da Barra, em Atafona, em Grussaí, Chapéu do Sol. Tá tudo lindíssimo, assim, encantador mesmo. Tudo muito bem cuidado. Atafona ali na beira da praia, realmente o mar tá, continua derrubando aquelas casas maravilhosas. Mas a Atafona tá lindíssima, muito bem cuidado, muito limpo, tudo calçado. Olha, tudo muito lindo, lindo mesmo. Aí de dia, gente, não tinha muita coisa não, mas à noite teve vários shows, tava tudo muito lindo. Tava eu, meu filho, minha nora, meu Paulo, meus netos, neta. Muito linda festa. Nossa, mãe, faltou os outros filhos junto, dozinho. O filho dele que ia gostar muito da festa. Tava tudo muito lindo. E eu fiquei apavorado em saber que isso tudo aí é de graça. Eu nem tô acreditando até agora. Assim, diz que no verão a pessoa tem que chegar até 8, 9 horas da manhã, que depois não acha mais vaga. Aí na frente tem a pista e logo depois a praia. Aí tem onda para tirar foto. Eu tirei foto nesse negócio aí no 13º encontro de motociclista. Eu acho que é isso. Não é moto, festa, não. É motociclista mesmo que tá escrito aí. É de motoclube, né? De moto, essas coisas assim. Muito bom. Não tem briga, não tem confusão, não tem coisa de louco. Muito bacana essa festa. É tudo muito longe, gente. Então, aí no vídeo, vocês vão ver uma onda da gente subir dentro, fingir que está só surfando, tirando foto. O último trailer, não, como é que fala? Isso aí, motorhome que passou ali, agora já virou. É das Panteras de Campos. Globo da Morte. E esse telhado aí
São banheiros, restaurante, tem brinquedo de criança aí do lado. Mas isso vai toda a vida, coisa de louco mesmo. Muito grande. Aí tava chegando gente pra festa à noite. Festa mesmo é à noite, sabe como? Mas de dia ficamos aí, almoçamos, foi muito bom. Foi muito bom o final de semana, agradabilíssimo. Nossa, adorei tudo. Vento, mas venta muito. Ai, para. Final de semana muito bom. Aí a asa que eu vou tentar fazer aqui também no meu paredão da loja. Aí, ó, balneário de Atafona. Olha onde que eu falei que pra surfar dentro, mas eu não fui aí. Saiu o rapaz que vende jaqueta de couro. Isso daí vende bandana, um monte de coisa. Tinha gente vendendo bolsas. Tinha tudo aí. Mas é tão grande, que parece que não tem ninguém. Mas tinha muita gente. A noite lotou. Os banheiros tudo limpos. Churrasqueira, capricho danado, tudo muito lindo. Gostei muito. Gente, eu doida pra ir embora querendo carregar o telefone, que o telefone tava descarregando, tava com um restinho só. Na hora, depois que tava vindo embora, que eu descobri que debaixo de cada mesa dessa tem uma tomada para carregar telefone ou sei lá o quê. Fazer o que quiser, menos ligar ventilador, porque venta, hein? Muito fresco, lugar muito limpo. Então é isso, gente. Acompanhe o vídeo, se inscreve no canal da Fofa, dá uma força pra Fofa. Se inscreve no canal Weed Luiz Figueiredo Viagem. Ficam todos com Deus. Assiste o vídeo até o final. Beijos, aí, oi, ó. Balneário de Atafona. Todo mundo que vem aqui, ó, tem que chegar cedo no verão. Aí tem essa quantidade de churrasqueira toda aqui, ó. Eles emprestam, tô apavorada. Que estrutura. Lidinha, tomada lá de baixo. Olha isso, e eu querendo. Vem aí. Gente, tem tomada e tudo. Eu caçando uma tomada que meu telefone tá descarregando. Olha isso. Olha a quantidade de churrasqueira. Aqui tem um lago belíssimo. A estrutura é imensa. Muito lindo mesmo. Fogão a lenha. Todas as lixeiras tem sacolinha. Aí nós estamos ali, ó. Tem sobre, tem tudo, ó. Aí aqui tem o número da churrasqueira e do fogão. Essa aqui é sabonete, ó. Paula, eu fui filmar ali e achei. Mato Escuro. Isso aqui é 53. É nome de cada lugarejo aqui perto. Gente, eu falei que lotou, mas não lotou assim não, tá? Ficou bom.
Deu bastante gente lá naquele espaço da festa. Aí nesse negócio aí à noite, eu não sei como é que ficou, não, quando eu fui lá ver. Aí os banheiros tava bastante fila à noite, né? Na hora que eu precisei ir, mas também não sei se todos. Eu fui lá perto do show. Beijão, fiquem todos com Deus e tchau, fui.